legal, né? É. Que legal. Ô, Lucas, o que deve ser aquilo? Parece um ovo gigante. De perto. Ô, Lucas, não pode olhar de perto. Vai ver que é muito perigoso. É melhor não chamar a mamãe. Vamos. Ô, gente, olha o tamanho daquele ovo. Eu e meu irmão vai agora chamar minha mãe, gente. Porque se esse ovo for muito perigoso, nós não sabemos. Então nós vamos lá chamar a mamãe. O Pedro está mordendo o mato. Bora, Lucas, vamos logo chamar a mamãe. Gente, meu Deus, esse ovo é muito grande, gente. Eu tô morrendo de medo, minha gente. Vai, Lucas, vai na frente, que eu tô com medo. Vai na frente. Qualquer coisa assim. Aqui, Lucas, aqui, pelo caminzinho, bê. Vem aqui. Vem, Lucas. Vai, vamos. Ô, gente, eu tô morrendo de medo, gente. Isso tá ficando muito sinistro. Vocês não acham, não? Vamos, Lucas. A mamãe tá lá na casa do sítio. Vamos. Mamãe está ali. Vamos lá. Bora aqui, Lucas, pelo caminho. Vem, Lucas, vem à frente, rápido. Ô, mamãe! Oi, Mati Lucas, eu tô podando a árvore. Não é hora de podar a árvore, a gente viu um ovo gigante. Um ovo? Sim. Um ovo gigante? Sério? Aqui no sítio? Sim. Gente, vocês não viram, não é verdade? O ovo é cor verde, mamãe. Verde água. É sério isso, Maria? É seríssimo, mãe. Verde e água. É um verde água grande. Que bicho será esse? Eu não sei, mamãe. Mas é muito grande o ovo. Só assim. Pessoal, vocês sabem de que esse ovo é, de que bicho? Calma, Lucas, eu vou. Eu tava aqui, pessoal, podando essa árvore, ó. Aí Marina e Lucas chegou dizendo que encontraram um ovo gigante aqui no sítio. Então me leva onde é pra eu ver. Ó, é pra cá. Vamos. Espera, Lucas. A gente tem que andar pertinho, Lucas. Vamos lá, pessoal. Eles vão me mostrar. Lucas, o ovo é muito grande. O bicho pode te pegar. Vem, espera a gente. Pode já ter chocado, mamãe. Será, Marina, que já chocou? Agora que a gente vai. Então vamos lá. É pra cá. Vamos lá. E foi. Sim. Vamos lá, Marina vai mostrar onde é o ovo. É assim, ó. Vamos, vamos. Vamos lá, Lucas. Cuidado, Marina, que lembra que apareceu uma cobra da outra vez aqui no sítio, não foi? Tu até gravou. Eu lembro, mamãe. Foi. Cuidado. Vamos lá, gente. Eu quero saber que bicho é esse. Eu tô curiosa pra saber. Marina disse que é um ovo gigante. Marina, será que é um ovo de camaleão? Aqui não, né, mãe? Porque o trabalhador aqui do sítio falou que encontrou um camaleão bem grandão, que disse que era quase do tamanho de um cachorro. Mãe, mas o ovo é maior do que uma girafa. Maior do que uma girafa? Uhum. Então vamos lá, eu já tô ficando preocupada. Bora pegar por trás. Espera, Lucas, calma, a gente tem que andar juntos. Lucas, vem pra perto da gente. Espera, a gente tem que andar juntos. Olha, Lucas é todo metido a corajoso, gente. Mas ele já tá aqui. Vamos lá. Marina, onde é que tá esse ovo? É debaixo de um pé de manga, mãe. Mulher, tu tem certeza? Não foi tua imaginação, não. É lá pra baixo. Não é, gente? Não é, gente? Bota aí pra mamãe saber. Tá bom, eu vou acreditar.
Os seguidores estão dizendo que é verdade, você tá volta falando a verdade. Volta o vídeo, gente, pra vocês verem que a gente viu debaixo do pé de manga. Volta, deixa muito like, compartilha esse vídeo. Vai, por favor, eu vou dar 10 minutos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, comentaram, gente? Então vamos lá. Vamos lá. O pessoal já comentou, já compartilhou. E nós vamos descobrir. Eita, Lucas arrumou uma espada. Vamos descobrir de que animal é esse ovo. Já tá perto, Marina e Lucas? Não! Vamos lá. Tá chocando. Cadê, Marina? Tá perto? Eu não tô vendo, não. Vamos lá, vamos. Bora pegar por perto, porque ele deve estar chocando, né? O que é isso, Marina? Cuidado. É uma pedra maior. É a pedra? Cadê, Marina? Tá aí, Marina? Aqui, ó. Meu Deus, Marina tem razão. Gente, abaixa, Lucas. Vem, Lucas, pra quem? De que animal será aquele ovo? Se tem... Marina. Se tem um ovo, então tem a mãe do ovo que chocou o ovo. Então, se o ovo é daquele tamanho, imagine a mãe, o animal dele. Tem aquela mora ali. Deve ser gigante. Então, pessoal, se o ovo gigante tá ali... A mãe deve estar ali. Então, é melhor a gente ir de mansinho... perto e olhando aos redores, se não aparece nenhum bicho grande. A mãe pode ouvir, Lucas. Lucas, desliga esse negócio. A mãe é tipo de cachorro. Pessoal, a gente tá aqui abaixado, pessoal. Agora eu tô preocupada. Tá certo. Agora eu tô preocupada, pessoal. Eu achei que era imaginação da Marina, mas parece que é verdade. Tem um ovo. Parece não. É verdade. Tem um ovo gigante ali. E eu não sei de que animal é. E o animal, a mãe que chocou, que colocou o ovo, pode estar por aqui no sítio, em algum lugar, pessoal. A gente vai devagarinho pra olhar. Um animal aqui que choca ovo. Não sei. Porque, olha, é muito grande aqui. Pode ter algum bicho. Não sei. Vamos lá. Vamos devagarinho. Devagarinho pra gente ver. Calma, calma. Lucas, dá alguma coisa pra Marina? Se a mãe aparecer, fica com a espada e dá esse negócio a Marina. Ei, Lucas, não chega perto não, Lucas. Não chega perto. Marina, pega um pedaço de pau desse. Não tem espinho não, aquele ali, ó, na frente. E olha pra onde eu tô mostrando. Isso. Vamos olhando, calma. Vamos olhar em volta se aparece algum bicho gigante. Vamos olhar em volta. Pessoal, até agora nada. Não tem nenhum bicho. Então a gente tá cada vez se aproximando. Calma, Marina vai encostar pra ver. Eu pareço um caçador, porque isso aqui é por tudo. Vai, Marina, vai encostando. Cuidado, Marina! Devagar, Marina! Vai, Marina, com cuidado. Devagar, Marina. Cuidado, Marina! Ai, eu pensei que era... Mulher! É porque tu tá fazendo muito rápido. Lucas, não mexe aí não, Lucas. Lucas, não mexe. Cadê, Marina? Tu machucou o dedo, foi? Cadê? Aqui, mãe, o arranhão. Gente, foi mesmo. Deixa eu ver, Marina, vem. Vou pegar pelas costas depois. Calma, calma. Vai lá pegar. Deixa eu ver. Eu vou dar a volta por aqui, pessoal. É melhor. Pessoal, eu vou tentar cutucar o ovo pra ver se sai algum bicho. Tem que ficar de olho também, se a mãe não aparece. Não tô bem de olho, gente. Vai lá, catuca, mãe. Cuidado, viu? Cuidado, viu? Oxe, Marina, eu caí. Eu falei só cuidado. Ai, eu pensei que era o bicho, a mãe que tava aparecendo. Você fala a mesma coisa comigo. Ai, Marina. Pessoal, o ovo não tá mexendo. É ruim? Eu vou tentar... Eu vou tentar pegar.
Vamos, Lucas, tentar pegar? Ô, mãe, é melhor cuidado. Eu. Lucas, é todo metido a corajoso. É melhor eu, mãe. Ô, mãe, ó. Melhor eu. Eu vou, eu mãe. Vou. Nós duas. Eu vou. Nós duas. Eu vou. Tendo justo. Fica aí. Mas cuidado, tá bom? Tem alguém aí? Oxe, Marina, deixa de fazer medo. Cuidado, tá, mãe? Ixi, como é pesado. Deixa eu ver mesmo se é pesado. Eu não consegui levantar quase do canto. Se eu não conseguir, imagina você, Marina. Eu sou muito musculosa, eu vou tentar. Pessoal, vai, Marina vai tentar, pessoal. Ai, eu só tomei meu músculo. Cadê? Mostra aí, ó. Cadê? Eita, verdade, Marina tá musculosa. E Lucas? Sabe por quê? Sabe por quê, Marina? Porque hoje Marina e Lucas almoçou feijão, arroz e muitos legumes. Uhum. E também tomou café da manhã, salada de frutas. Uhum. Vai, Marina. Vai ser mole, mole, fácil. É pesado, Marina. Tudo, mãe. Comi tudo. Oi, oi. Marina, cuidado. Eu não falei? Ele é muito pesado, pessoal. Esse ovo, de que animal será? Como é que comeu o músculo, mas eu não consegui levantar. Pois é, Marina musculosa e não conseguiu levantar. Uhum. Pois é. Vamos ver, Marina. Vamos ver agora. Deixa eu ver se eu consigo. Vamos tentar quebrar a casca dele? Vamos. Pegar aqui o negócio de Lucas pra gente tentar. Marina, deixa isso aí. É melhor não mexer mais. Marina, não tá conseguindo. Tenta, Marina, abrir mais um. Ó, Lucas. Cuidado, Lucas. Não dá pra abrir. Não dá pra abrir. E agora? Vamos fazer o seguinte. Ó, bata um pouquinho, Lucas, pra ver se consegue. Cuidado, tenta abrir. Gente, Marina e Lucas tá tentando abrir o ovo. Não tá conseguindo. Fiz um buraco. Marina, esse ovo parece um ovo de dinossauro, Marina. Parece, como é que fez um buraco agora? Sai de perto, pessoal. Vem, Marina e Lucas, vem, vem. Ai, pessoal, eu até enganchei aqui na árvore. Pessoal, parece um ovo de dinossauro. Isso deve ser um ovo de dinossauro. Lucas, vem cá. Você acha, mímica. Lucas, que isso é um ovo de dinossauro? Eu estudo mímica na escola, então eu sei se é ovo de dinossauro. Eu mandei aqui, ó. E agora? Pessoal, tá muito parecido. Ei, vamos sair daqui de perto. Eu já tô ficando assustada. Vamos, ó. Aparecer a qualquer momento. Pessoal, a gente vai ficar ali debaixo e vai olhar. A gente não conseguiu abrir o ovo, pessoal. E a gente não consegue levantar e tirar o ovo do lugar. Vamos se esconder aqui atrás desse pé de manga. Vamos se esconder aqui atrás. E vamos esperar um tempinho pra ver se a mãe aparece, porque eu tô achando parecido um ovo de dinossauro. Eu estudo mímica, eu sei se é um ovo de dinossauro. E é? Eu não estudo mímica na escola? E é, Marina? É. Tá bom, vamos ver daqui. É tipo de tamanho do ar. Cadê? Ó, o pessoal ali. Vamos, deixa eu dar um zoom. Ó, olha ali. Vamos fazer o seguinte, hein? Uhum. Vamos dar um tempinho aqui. Embaixo dessa mangueira, pra ver se aparece a mãe dele. A gente fica de olho aqui em todos os lugares. Porque se o ovo tá ali, a mãe deve estar por perto. E ela pode aparecer a qualquer momento. E a gente descobre que bicho é cadê aquele. Olha lá. Vamos ficar por aqui, né, Lucas? Lucas, você acha que é um ovo de dinossauro? É. Lucas acha que é, pessoal. Com muito sono. Mas vamos esperar. Vamos sentar aqui no chão. Vamos sentar aqui. Vamos sentar aqui e a gente ficar aqui olhando, ó, de olho. Senta, Lucas, senta. Senta, Lucas. Senta aqui perto da Marina. Vai. Lucas sentou aqui, ó. Marina também. Eu também tô sentada. A gente vai ficar de olho, pessoal, pra ver se aparece a mãe. Dá um zoom. Ele tá parado. Parado, o ovo. Tá parado. Uma hora depois. Duas horas depois. Pessoal, já faz 2 horas que eu, Marina e Lucas estamos sentados aqui, ó. E nada. Ó, acho que tá aqui, pessoal. E nada de aparecer o bicho. Dormindo. Marina já tá aqui com sono, ó. E o ovo continua ali, parado. E não apareceu nenhum bicho. Eu acho melhor a gente ir embora. Vamos embora. Deixa o ovo ali. Amanhã a gente vem olhar se o ovo tá. Se a mãe apareceu, é melhor a gente ir. Vamos. Tá. Vamos. Pessoal, a gente agora tá indo pra casa.
do sítio e o ovo vai ficar ali, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. O ovo vai ficar ali. Eu, Marina e Lucas estamos indo pra casa do sítio agora. E amanhã a gente vem descobrir o que é isso. Vamos lá. Vamos embora, pessoal. Deixa like, se inscreve no canal e compartilha nosso vídeo. A gente vai descobrir que animal é esse, pessoal. Vamos descobrir.